Uma nota técnica da Fiocruz mostra o impacto da Covid na diminuição de atendimentos e ações de saúde para outras doenças no SUS. Os procedimentos cirúrgicos registraram a maior queda, uma redução de 53% na comparação entre o período pré-pandemia, de janeiro de 2018 a junho de 2019, com o período de janeiro de 2020 a junho deste ano. De acordo com o levantamento, todos os serviços do SUS, com exceção da oferta de medicamentos, tiveram queda brusca logo após o início da pandemia e depois, mesmo com o aumento, não retornaram ao nível anterior. As internações registraram uma queda de 1.700.000, sendo a maior parte relativa a internações eletivas. O estudo mostra que os picos de óbitos da Covid em 2020 e em 2021 coincidem também com o colapso e a diminuição do atendimento por outras causas, como explica o especialista em saúde pública da Fiocruz, Diego Xavier. Desde o início da doença, a gente já sabia que um dos grandes problemas da Covid era trazer os sistemas de saúde ao colapso, né? Era o volume de casos muito alto em um espaço de tempo muito curto, e isso não possibilitava que os serviços de saúde conseguissem absorver toda essa população doente e tratar de forma adequada. Então a gente teve, infelizmente, óbitos tanto por Covid, sem uma assistência adequada devido ao colapso do sistema, mas também tivemos óbitos por outros problemas de saúde que não puderam ser atendidos no momento em que a Covid ocupava toda a nossa rede hospitalar. Diego Xavier ressalta que muitos problemas que não foram tratados a tempo podem ter evoluído para um quadro crônico mais grave e que o país terá que enfrentar as sequelas indiretas da pandemia. Pessoas que não conseguiram se tratar tiveram suas doenças pioradas nesse período, aí agora vai ter um problema a mais, né, para a gente poder estar tratando. Além de, claro, a Covid longa, que a gente ainda está estudando para saber quais vão ser os impactos da Covid nos próximos meses e anos. Então, o serviço de saúde precisa de reforço, precisa de uma organização, um aporte financeiro para que a gente consiga dar conta desse passivo todo que a pandemia trouxe, aí no mínimo voltar as condições de atendimento no período pré-epidêmico. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, reconheceu que doenças crônicas acabaram sendo negligenciadas com a pandemia e afirmou que o ministério tem batalhado por orçamento para enfrentar o problema. Doenças cardiovasculares, câncer, de certa forma foram negligenciadas durante a pandemia. No ano de 2021 já se restabeleceu o atendimento, mesmo o Brasil tendo sofrido muito com a variante Gama, mas o sistema de saúde estava mais preparado, né? E o ano que vem nós precisamos atender cirurgias eletivas que foram suspensas. Aí precisa do orçamento, né? O Ministério da Saúde tem trabalhado para isso, para ter orçamento e para dar apoio a estados e municípios, manter leitos de UTI habilitados. A nota técnica da Fiocruz tem como base as informações do Sistema de Informação Ambulatorial do SUS, Sistema de Informação Hospitalar, Sistema de Informação sobre Mortalidade, dados do CIVEP Gripe e do painel Coronavírus do Ministério da Saúde. Da Rádio Nacional, no Rio de Janeiro, Fabiana Sampaio.